Kleber é morador de um condomínio que fica em uma zona rural da cidade de Assis. No domingo, ele recebeu em um grupo de WhatsApp uma denúncia de cachorros abandonados próximo de onde mora. Avisaram que pra gente do grupo que estava tendo dois animais abandonados aqui, a gente veio aqui pra ver. Na verdade, a gente não, eu vim aqui pra ver, né? Só que chegando no local, encontrou os cachorros já sem vida, com marcas de tiros e pauladas. Boa noite, Kleber, moro no condomínio Esmeralda. Cheguei agora de pouco em casa, postaram aí que abandonaram dois cachorros agora hoje de manhã, ou ontem, eu não sei. E eu vi agora isso. Infelizmente eu vi agora, sabe por quê? Dá uma olhada que os covardes têm coragem de fazer, ó. Morto, tá bom? E o outro, morto. Dá uma olhada nisso, ó. De acordo com o morador, naquela região é comum encontrar animais abandonados. E lá em cima também, mês passado, solto gato dentro de caixa e cachorro, filhote de cachorro abandonado dentro de caixa. Então acho que assim, as pessoas têm que ter um pouco de consciência, não precisa soltar, se não quer ter, não precisa soltar nessas condições. Mas coloque num lugar que avise uma ONG, ó, tá lá e eu não consegui dar conta, tá lá, eu não consigo, entendeu? Mas avise, mas não fazer isso que tá fazendo, porque na verdade tá faltando um pouco de atitude mesmo. Teria que ser a meta, né? O foco, a atitude das pessoas não soltarem, fazer a lei ser cumprida, né? Porque existe lei, mas não está sendo cumprida até agora.